Lars von Trier é um diretor e roteirista dinamarquês conhecido por seus filmes provocativos. No filme A Casa que Jack Construiu, Lars von Trier constrói uma narrativa intrigante sobre a arte e a sua concepção, utilizando um personagem psicopata como pano de fundo de sua crítica. A história se passa em um período indistinto, onde Jack, um psicopata auto-intitulado senhor sofisticado, coleciona uma série de crimes de assassinato. Na narrativa, Jack conta seus crimes enquanto é guiado por Virgílio para o inferno. Virgílio segue o caminho autorizando o condenado a contar a sua história. Porém, afirma que dificilmente o que Jack dissesse o surpreenderia. Nesse contexto, Jack inicia então as suas confissões. O primeiro aspecto que me chamou a atenção no filme foram as suas análises psicológicas, detalhadas e expostas pelo próprio Jack, sobre a sua condição de distúrbio mental. O criminoso compara a si mesmo como um homem que anda sobre a noite numa rua com postes dispostos pelo percurso. Conforme o homem se aproxima do poste, a sombra projetada pela luz deste poste ficará menor e mais densa, enquanto que, ao afastar desse poste e se aproximar do próximo que vem, a luz do primeiro poste se tornará cada vez mais fraca, até que novamente no segundo poste sua sombra se intensifique novamente. No diálogo, Jack afirma que é assim que funciona sua mente. Ele está em um estado cada vez mais agudo de angústia, e quando a sombra do poste de luz se intensifica novamente, até ficar totalmente sobre a sua cabeça, projetando uma sombra densa, é o momento em que ele não suportará mais e cometerá mais um crime. Entendendo que Jack já tentava justificar os seus crimes através da sua psicopatia, Virgílio o questiona dizendo que até mesmo um viciado em bebida poderia fazer tal comparação para justificar sua embriaguez. Mas talvez esse seja o ponto-chave para a gente entender a crítica do filme. Podemos notar que Jack está efusivamente tentando nos mostrar algo, tanto para mim quanto para seu guia, o Virgílio. A verdade que o filme quer nos passar é que não somos tão diferentes assim de Jack. Temos vontades inatas que reprimimos por conveniência social. Durante a história, nós elegemos o que Jack chama de ícone, pessoas como Hitler, Stalin, Kim Jong-un e muitas outras figuras que, na visão de Jack, foram arquitetos que não apenas planejaram, mas executaram seus planos. A diferença de uma pessoa comum e um psicopata é que pessoas como Jack não são sensíveis à moral, elas não possuem empatia e por isso agem conforme a sua natureza pede. Elas possuem sua própria lógica legal do que se deve fazer ou não e maquinam vivendo em função desse propósito que elas criam em sua mente. Em uma das sequências, Jack se vê relacionado com uma família composta por uma mulher e seus dois filhos pequenos. Ao levá-los para um passeio de caça e piquenique, Jack relembra como era e funcionava o período de caça, em que grupos de homens, muitas vezes soldados, se reuniam para abater animais selvagens na caça esportiva.
Jack comenta então qual que era a lógica da caça. Quando havia uma fêmea e seus filhotes, se deixava a fêmea viva e os filhotes eles o matavam rapidamente e depois assim matavam a mãe. Bom, o que ocorreu depois com essa família que Jack levou ao passeio não precisa nem dizer, né? Ele fez exatamente o que ele narrou que os soldados faziam na caça antigamente. Mas o fato é que nessa exposição, o assassino nos mostra a hipocrisia do ser humano em sua seletividade afirmativa. Na proximidade de identidade humana, se torna tolerável a caça esportiva. Isso é exatamente o motivo pelo qual Jack matava as pessoas, pela sua falta de empatia, esta mesma que os homens não possuem por seres de outras espécies. O segundo aspecto desse filme que foi também importante para a experiência foi a forma e os ângulos da filmagem. É um fato que em momentos de tensão a câmera se feche e balance na linha do rosto do personagem em cena. Aqui não é diferente, porém, graças à atuação excepcional do ator Matt Dillon, as cenas de tensão que pressentiam perigo iminente ajudaram nessa construção dramática. As expressões, o seu jeito manipulador, a sua indiferença ao sofrimento, conciliado a uma boa direção, pôde me fazer passar metade do filme sentado e a outra em pé apreensivo. Eu diria que é a inquietude o que mais incomoda nesse filme, pois dá para saber que personagens que cruzam o caminho de Jack e permanece por mais ou menos 5 minutos em cena, certamente vai morrer. Porém, a forma e quando isso irá acontecer é o que transmite essa tensão que qualquer pessoa teria ao estar inserido na situação. O terceiro e último aspecto do filme é a comparação que Jack faz de um arquiteto com um engenheiro. Jack se considera um arquiteto por se sentir um realizador. Porém, como todo psicopata e narcisista, enxerga uma realidade distorcida da verdade baseada em seus sentimentos e vontades, Jack na verdade é convencido que é um arquiteto, quando na verdade é apenas um engenheiro. Para Jack, o engenheiro apenas projeta e não realiza. Jack queria através de suas vítimas compor e construir sua própria arte. Para Jack, a arte não necessariamente era uma criação, ela poderia também ser uma destruição. Sua casa, a qual planejava, fora feita exatamente para ser destruída. Isso significa que, por seu espectro natural dissociativo, Jack se sentia inocente não apenas pela sua incapacidade empática de remorso, mas por uma lógica inteligível. Ele acreditava que os padrões de conduta moral aprisionavam o homem e os privavam de seu verdadeiro eu, e os transformava em um escravo da vontade artificial e não natural. Jack entendia que uma decomposição era tão arte quanto o próprio belo, que na verdade seus defeitos, sua condição, também era uma obra natural, sendo portanto seus instintos que não obedeciam regras morais, produto de um artista. Assim Jack justifica as dezenas de assassinatos cometidos. A casa que Jack construiu de Lars von Trier não é um filme para todos, não foi feito para ser agraciado, mas para ser provocativo. Esse filme possui um cuidado estético muito grande e também uma preocupação em reativar alguns questionamentos que se perderam no passado.